senhoras e senhores. Boa tarde, som. Beleza? Boa tarde a todos. Às 13 horas e 32 minutos, eu vou proceder à chamada regimental dos vereadores titulares da Comissão de Legislação e Justiça. Vereador Reinaldo Gomes. Wesley chegou. Boa tarde. Obrigado, Wesley. Aguenta aí. Reinaldo Gomes. Presente. Vereador Jorge Santos. Presente, presidente. Vereador Gabriel. Presente, presidente. Vereadora Fernanda Pereira Altué. Presente. Eu, vereador Irlan Melo, estou presente, então com a presença de todos os titulares da Comissão de Legislação e Justiça, também estou vendo aqui a presença dos vereadores Nicolas e Wesley, eu dou abertura no plenário Camil Caranda, 32ª reunião ordinária da Comissão de Legislação e Justiça. Quero comunicar, uma vez que não houve impugnação, a aprovação da ata da 31ª reunião ordinária da Comissão de Legislação e Justiça. Audiência pública não prevista, discussão e votação, parecer sobre proposições sujeitas à apreciação do plenário. Nós vamos passar para o item 5 da pauta, 3 da pauta, perdão, que é o projeto de lei 411 de 2022, no qual eu, vereador Gabriel, vereador Jorge Santos e vereador Reinaldo estamos impedidos de votar. Então quero passar a presidência à vereadora Fernanda Pereira Altué. Boa tarde a todos. Projeto de lei 411/2022, primeiro turno, ementa da nova redação ao artigo 4º da lei 11.285/2021, que dispõe sobre a criação do programa de substituição gradativa dos veículos de tração animal no município e da outras providências. Autoria vereadores Vanderlei Porto, Ciro Pereira, Cleiton Xavier, Gabriel, Irlan Melo, Jorge Santos, Léo, Reinaldo Gomes, Preto Sacolau. Relatoria vereadora Fernanda Pereira Altoé, conclusão do parecer pela constitucionalidade, pela legalidade, pela regimentalidade. Em discussão? Em votação. Como vota vereador Nicolas? Como parecer. Como vota vereador Wesley? Como parecer. Eu também voto com o parecer. Fica aprovado o parecer do projeto de lei 411/2022, primeiro turno. Obrigado, vereadores Nicolas e Wesley, e devolvo a presidência para o vereador Irlan. Obrigado, Nicolas, meu sempre presente suplente. Valeu, Wesley, valeu, Nicolas. Estão liberados. Valeu, pessoal, aí, obrigado. Valeu, pessoal. Bom trabalho. Forte abraço a todos. Valeu, Wesley. Valeu. Vamos ao item 1 da pauta, que é o projeto de lei 124/2021, segundo turno, ementa. Altera a lei 11.185/19, que dispõe sobre o uso do sistema viário urbano do município para prestação de serviço de transporte individual privado remunerado de passageiros e da outras providências. Autoria é o vereador Wesley, relatoria vereador Irlan Melo, conclusão do parecer pela constitucionalidade, legalidade e regimentalidade da emenda 1. Eu coloco em discussão. Em votação. Como voto, vereador Gabriel? Com o parecer. Vereadora Fernanda? Com o parecer. Vereador Jorge Santos? Com o parecer. Vereador Reinaldo. Com o parecer. Eu também voto com o parecer. Está aprovado o parecer do projeto de lei 124/2021, segundo turno. Item 2 da pauta é o projeto de lei 378/2022, primeiro turno, ementa. Ah, não, perdão. Quero passar a presidência à vereadora Fernanda, uma vez que sou autor do projeto. Projeto de lei 378/2022, primeiro turno. Ementa, institui a noção dos direitos dos animais e de proteção animal como temas a serem abordados no contraturno das escolas municipais de educação integral. Autoria, vereador Irlan Melo. Relatoria, vereador Jorge Santos. Parecer, pela constitucionalidade, pela legalidade e pela regimentalidade. Em discussão... Eu gostaria aqui de falar rapidamente, como eu já me manifestei em outros projetos de lei sobre matérias a serem abordadas em contraturno, eu entendo que não fere a Lei de Diretrizes e Bases da Educação Nacional, mas acaba criando uma responsabilidade para o Poder Executivo, não só de estrutura, mas também de gastos. Por essa razão, eu vou ser contra. Em votação,
Como vota vereador Gabriel? Sou contra o parecer. Como vota vereador Jorge Santos? Como o parecer. Como vota vereador Reinaldo? Voto com o parecer. Eu voto contra o parecer. Vai ter que refazer. Como assim? Você tem que refazer. Vou fazer novamente. Tem que botar em discussão de novo? Tem. Faz de novo. Em discussão novamente o projeto de lei 378/2022. É só para na discussão. Quero agradecer o parecer do nobre colega vereador Jorge Santos. Acredito que é um parecer correto e que nós temos base, né, inclusive de outros pareceres que estão aí no plenário. Também quero pedir ao nosso colega vereador Reinaldo para manter a sua votação, né, a favor do parecer, que realmente está bem elaborado. Como vota... Alguém mais para discutir? Não. Como vota o vereador Jorge Santos? Continuo votando com o meu parecer. Como vota o vereador Reinaldo? Eu voto com o parecer. Como vota o vereador Gabriel? Contra o parecer. É, o Rubão está aí? Está aí. Está lá. Ele está ali. Seu. Ah, o Wesley. O Rubão é de quem? Rubão, você é suplente de quem? Ah, do Jorge. Ah, tá. Eu voto contra o parecer. Ah, tá. Então está aprovado. Então fica aprovado o parecer do projeto de lei 378/2022. Devolvo a presidência. Obrigado, vereador. Estou vendo aí nosso colega vereador Rubão. Fica à vontade, viu, vereador? Obrigado aí pela presença. Vamos para o item 4. Valeu, obrigado. Projeto de lei 412/2022, primeiro turno. Ementa, institui o programa de desperdício zero e o selo estabelecimento contra o desperdício. Autoria, vereadora professora Marli. Relatoria, vereador Jorge Santos. Conclusão do parecer, proposta de diligência, pedido de informação por escrito. Em discussão. Em votação, como vota a vereadora Fernanda? É pedido de diligência, proposta de informação por escrito. Com o pedido. Vereador Gabriel. Com o pedido. Vereador Jorge. Voto com o pedido. Vereador Reinaldo. Voto com o pedido de diligência. Eu também voto com o pedido de diligência. Está aprovado o pedido de diligência do projeto de lei 412/2022, primeiro turno. Vamos ao item 5 da pauta. O projeto de lei 418/2022, primeiro turno. Ementa. Dispõe sobre a proibição da nomeação de aprovados em concursos públicos condenados por violência doméstica no município de Belo Horizonte e dá outras providências. Autoria, vereador professor Juliano Lopes. Relatoria, vereador Gabriel. Conclusão do parecer, pela inconstitucionalidade e ilegalidade, pela regimentalidade. Eu coloco em discussão. Em votação. Como vota vereador relator Gabriel? Com o meu parecer. Vereador Jorge Santos. Eu voto com o parecer do relator. Vereador Reinaldo Gomes. Voto com o parecer. Vereadora Fernanda Pereira Altoé. Com o parecer. Eu também voto com o parecer. Está aprovado o parecer do projeto de lei 418/2022, primeiro turno. Vamos agora aos pareceres sobre proposições que dispensam apreciação de plenário. O item 6 da pauta é o projeto de lei 117/2021, em redação final. A ementa institui a política de dados abertos dos poderes públicos em Belo Horizonte. A autoria da vereadora Fernanda Pereira Altoé. Conclusão do parecer, proposta de redação final. Eu coloco em discussão. Em votação, como vota Fernanda? Com a proposta. Vereador Gabriel? Com a proposta. Reinaldo? Voto com a proposta de redação. Vereador Jorge? Voto com a proposta de redação. Eu também voto com a proposta de redação final. Está aprovada a proposta de redação final, o projeto de lei 117/2021. Agora o item 7 da pauta, projeto de lei 393/2022, em redação final. Ementa, altera a lei 8762/2004, que dispõe sobre o calendário oficial de eventos no município de Belo Horizonte.
Autoria do vereador Álvaro Damião, Ciro Pereira, Cleide Xavier, Gabriel, Henrique Braga, Irlan Melo, Jorge Santos, Léo, Marilda Portela, Nelly Aquino, professor Juliano Lopes, Reinaldo Gomes, Pedro Sacolão e Vanderlei Porto. Conclusão do parecer, proposta de redação final em discussão, em votação. Como vota, Gabriel? Com a proposta. Vereadora Fernanda? Com a proposta. Vereador Jorge Santos? Com a proposta. Vereador Reinaldo? Com a proposta. Eu também voto com a proposta. Aprovada a proposta de redação final, projeto de lei 393/2022. Item 8 da pauta é o projeto de lei 404/2022, turno único. Ementa, dá o nome de Frei Cláudio Van Balen à passarela que dá acesso à Avenida Nossa Senhora do Carmo, entre os números 599 e 550. Autoria, vereador Henrique Braga. Relatoria, vereador Jorge Santos. A conclusão do parecer é o pedido de informação por escrito. Em discussão. Em votação. Como vota, Fernanda? Com o pedido. Vereador Gabriel? Com o pedido. Vereador Reinaldo? Com o pedido. Vereador Jorge? Acompanho o pedido. Eu também acompanho o pedido. Então está aprovada a diligência, pedido de informação por escrito do projeto de lei 404/2022. Agora o item 9, projeto de lei 413/2022, turno único. Ementa, dá o nome de Roseli Carlos Brandão, à praça 4816, no bairro Castelo. Autoria do vereador Bruno Miranda, relatoria do vereador Irlan Melo. Conclusão do parecer, proposta de diligência, pedido de informação por escrito. Em discussão, em votação, como vota o vereador Jorge? Voto com o pedido. Vereador Reinaldo. Com o pedido. Vereador Gabriel. Com o pedido. Vereadora Fernanda. Com o pedido. Eu também voto com o pedido. Então está aprovada a proposta de diligência do projeto de lei 413/2022, turno único. Item 10 da pauta é o projeto de lei 420/2022, turno único. Ementa, dá o nome de Antônio Garcia da Silva, à rua 758, no meu bairro, o bairro Havaí. A autoria do vereador Braulio Lara. E a relatoria é minha, do vereador Irlan Melo. Então, proposta, o pedido de informação por escrito é uma proposta de diligência. Em discussão. Em votação. Como vota, vereador Reinaldo? Relembrando os velhos tempos de Rua Angola. Rua Angola. Voto com pedido. Vereador Reinaldo, já votou. Vereador Jorge Santos. Com a proposta. Vereador Gabriel. Com o pedido, meu caro. Vereadora Fernanda. Com o pedido. Eu também voto com o pedido, então está aprovada a proposta de diligência do projeto de lei 420/2022, turno único. Vereadores do Novo também. Partido Novo. Estão inovando agora. Partido aqui, Novo está inovando com nomes de rua. Bem, aí, ó. Isso aí, nunca tive Fernandinha, dessa água no beberei, né, aí, Gabriel? Uma assistência médica, Fernando está passando um pouco mal aqui. Aguinha com açúcar. Último item da pauta é o projeto de lei 423/2022, turno único. Ementa, dá o nome de Rua Ismael Alvim, a rua Via de Pedestre 25, no bairro Buritis. Autoria, vereador Braulio Lara, do Partido Novo. Relatoria é o nosso amigo vereador Jorge Santos. Deixa eu ver aqui a conclusão do parecer, proposta de diligência, pedido de informação por escrito. Como vota o nosso nobre não, relator, a discussão, vereador amigo. Jorge? Ah, então tá, em discussão. Eu vou ter que discutir. Pode discutir. O bullying tá grande hoje. Ai! O Partido Novo, muito quem te viu, quem te muito vê. Importante mostrar a coerência de tudo que se faz. Em todas as nossas votações. Essa questão de nome. Em todas as votações que participei aqui na Câmara a respeito de nome de rua, a gente tem sempre adotado o mesmo posicionamento. A alteração de nome de rua, a gente sempre vota contra. E quando é para dar nome à rua que é identificada apenas por números e letras, a gente vota a favor. Não faria sentido eu votar a favor de todos os vereadores, exceto do Braulio, porque não é uma questão de proibição partidária, é uma questão de orientação partidária, de que nós não temos o papel, como, né, Gabriel já adotou, inclusive, em outros mandatos, no mandato anterior dele,
a gente entende que há uma atuação desnecessária em alteração de nome de rua, mas dar nome a ruas que não têm nome, numa era em que o digital, localizadores de GPS, entregas online, é uma questão também de dignidade. Então, é uma atuação que a gente faz para todos, e o Braulio, inclusive. Eu quero parabenizar o partido. Pois não, vereador Renan, tem discussão, pode falar. O novo já não é tão mais novo assim, né? Então, as coisas mudam. E é sério, as coisas mudam. Com o tempo, né, as coisas novas... as coisas novas vão ficando mais velhas, né? Então é importante isso. Tem que acontecer alguma coisa com o tempo, né? Está fazendo história. Reinaldo, me tira de sério. Muito bem, Reinaldo. Bela observação por parte de Vossa Excelência. O novo sempre vem. Vamos lá. Continua em discussão. Em votação. Como vota o nosso nobre relator, a proposta de diligência, há um pedido de informação por escrito, a conclusão. É um pedido do vereador Jorge Santos, nosso relator. Como vota, vereador Jorge Santos? Ele hoje está animado, né? É como está escrito, desde que as coisas velhas passarem, tudo se fez novo. Oh. Jesus disse isso. Vote com o meu parecer. Só que aí está diferente, tudo que fez novo, agora está ficando velho. Muito bem, Reinaldo, como você vota, Reinaldo? Eu não tenho como votar contra uma proposta dessa, não, gente. Isso é coisa muito importante. Eu estou aí mesmo. Muito bem. Ainda mais. Vereador Gabriel. Junta aí com a proposta. Obrigado. Vereadora Fernanda. Com o pedido. Eu também voto com a proposta de diligência, pedido de informação por escrito. Então está aprovado o pedido de informação por escrito do projeto de lei 423/2022, turno único. Mais alguma observação aí, meus caros colegas, vereadores? Uma observação muito boa aqui, um abraço para todos. Obrigado, Reinaldo. Então, quero agradecer a todos os colegas, vereadores, os suplentes que participaram e também os nossos colegas aqui, amigos aqui que estão servidores públicos. Muito obrigado. Às 13h49, declaro encerrada a 32ª reunião ordinária da Comissão de Legislação e Justiça. Boa tarde a todos. Até daqui a pouco no plenário.